you <sighs> Bora lá galera. Agora eu preciso que vocês me digam se vocês estão me ouvindo mesmo, porque eu acho que só assim que eu vou conseguir compartilhar minha tela com vocês. Então, eu vou começar a minha aula desse jeito. É... Me deem feedback nos comentários que eu tô acompanhando no, pelo Facebook, pelo Facebook, pelo, pelo celular, tá? E aí eu só quero saber se vocês estão ouvindo, ok? Está tudo bem? Está tudo certo? Certo, gente. Eu passei o dia hoje é, fazendo, preparando esse material aqui. Por que, que eu, eu resolvi fazer essa aula? né? A gente já vem falando sobre Uber Eats há tanto tempo, né? Há tanto tempo, quer dizer. <laughs> eu venho, eu comecei a falar sobre isso aqui, tem um mês mais ou menos, que eu venho fazendo bastante conteúdo, né? Publicando bastante material e mesmo assim todo dia sempre entra em contato alguém comigo com alguma dúvida é, querendo saber perguntando né, coisas bem básicas ainda tipo que para mim são básicas né é aquela coisa existe uma coisa que fala que é a maldição do conhecimento que quando para gente conforme a gente vai tomando experiência e vai tendo conhecimento as coisas vão ficando óbvias para gente, só que o que é óbvio para quem já sabe não é tão óbvio para quem não sabe ainda, né? E tem muita gente ainda que não, que está buscando uma outra opção, né, de renda extra, que não tem ideia de que o Eats existe ainda. Então, eu quero deixar, eu quero, eu resolvi fazer essa aula. E vou deixar gravada ela, né, para as pessoas, porque sempre, todo dia aparece algum comentário lá no meu no, meu, no YouTube falando assim: ah, é, fui procurar sobre Uber Eats no Japão e apareceu o seu vídeo. Eu comecei a fazer Uber Eats inspirado em você, você me incentivou, sabe? e sabe, agradecimentos. Então, <coughs> eu resolvi fazer isso daqui para deixar gravado, tá? É, no, pro, é, Para ajudar o pessoal com o principal, que é onde mais tem. Onde mais as pessoas têm dificuldades, que é na hora do cadastro, tá bom? Então eu vou pedir para quem já tá aqui, ó, boa noite, Aline, boas novas, Dirce, Eduardo, galera que já tá aqui assistindo, deixem o seu joinha, compartilhem a minha live aí com o pessoal, porque eu não fiquei, não divulguei muito, porque eu tava meio insegura, né? É, se eu. Se eu ia conseguir fazer ou não, se eu ia conseguir preparar um material legal para vocês ou não, mas vendo o resultado aqui do que eu fiz, eu acho que tá legal. Então, dê um trabalho fazer isso, me ajudem, compartilhem esse, esse material para chegar ao máximo de pessoas, para que mais e mais pessoas é, tenham acesso a esse daqui, tá bom? Então, bora lá, gente. Tudo que você precisa saber sobre o Uber Eats no Japão para você começar a fazer Uber Eats, tá? Eu vou começar. Pelo óbvio, de novo, tá? Porque eu tô quebrando toda a maldição do conhecimento aqui. É, eu quero explicar, tá? Quem não conhece, às vezes tem pessoas que não sabem né o que, que é Uber Eats e tal. Então, eu vou eu vou explicar aqui pelo, pelo que eu considero comecinho mesmo. Vão deixando, podem ir deixando suas dúvidas aí, tá? Aline, depois eu, eu vou respondendo, tá bom? As dúvidas de vocês. Mas bora lá. O que é o Uber Eats? O né? Uber Eats é uma plataforma de entrega de refeições online através de pedidos feitos por um aplicativo. Originalmente, a plataforma de tecnologia conectava motoristas e passageiros com o intuito de prestar serviços de táxis. Entretanto, a rede expandiu seus serviços para fornecer refeições e minutos. Quem, né, nós que somos brasileiros, a gente sabe que deu um, uma brigaiada feia lá no Brasil por causa dos taxistas e da galera que começou a fazer Uber Eats. E, Uber Eats, Desculpa, Uber Taxi, né, Uber Driver. E, e aí, e aqui no Japão não pegou tanto isso, mas no Brasil foi bem forte. Então, foi assim que co é, começou, né, o Uber. Ele era conhecido pelo serviço de táxi deles e aí expandiu para Uber Eats, né, para essa entrega de refeições. O serviço faz parcerias com restaurantes locais em cidades selecionadas, em todo o mundo, e permite que os clientes encomendem comida usando um simples, um simples aplicativo para o smartphone. Seu sistema é muito simples, o cliente faz o pedido e o motorista que estiver mais próximo ao restaurante será acionado para ir buscar o pedido e levar até o cliente. Como funciona? O cliente faz o pedido da comida através do aplicativo, então existe um aplicativo próprio, tá bom? Pra para o cliente, para ele pedir, fazer o pedido de comida, que é o aplicativo Uber Eats, tá? E aí, o aplicativo para quem trabalha, para os parceiros que trabalham como motorista, tá bom? Ele é diferente. Eu vou mostrar mais para frente. Só que. É, não confundam, tá? Às vezes tem pessoas que baixam o um aplicativo que quer começar a fazer Uber Eats. Eu fiz isso, tá bom, gente? É, então, abaixo, a gente baixa o aplicativo Uber Eats achando que aquele lá é o de, entregador, de entrega de comida e não é. O que tá escrito Uber Eats é de pedido de comida e o driver, tá? O parceiro motorista, ele é um outro aplicativo que tem uma seta, o desenho de uma setinha embaixo, tá bom? Sejam bem-vindos a todo mundo aí. Tá chegando bem mais gente. Já compartilhem, deixem o seu like aí, tá bom? e podem deixar deixando as dúvidas de vocês que depois eu vou respondendo. Como funciona a Uber O cliente faz o pedido da comida através do aplicativo, o restaurante recebe através de um tablet próprio da empresa Uber Eats e o próprio sistema alerta o entregador mais próximo aí buscar o pedido. Os restaurantes eles entram, né, e eles é, fazem a parceria também com o Uber Eats, e aí eles recebem um tablet próprio. Uma vez que chega o restaurante, o entregador pega o pedido e inicia a sua entrega, chegando ao local de destino, o cliente terá optado por entrega em mãos, deixar na porta, esperar no carro e até mesmo receber em dinheiro. Você, como entregador, deve conferir essas opções e agir de acordo com a escolha do cliente. Tudo isso daqui no aplicativo, ela tá escrito em português, se o seu sistema, o sistema do seu celular, ele estiver em português, tá? Às vezes, tem pessoas falando para mim: "Ah, o meu aplicativo tá em inglês. Confere se o seu sistema, o seu celular, ele não tá em inglês, porque se ele tiver em inglês, se ele tiver em japonês, o aplicativo automaticamente ele vai ser é, configurado na língua que tá o sistema do seu celular, tá bom? Então, se você quer o aplicativo em português, você precisa deixar a língua, né, do, do, do seu aparelho aí, do, do operacional, em português, tá bom? Áreas em que o Uber Eats está disponível no Japão. Em setembro de 2020, esse daqui é bem atual, eu peguei essa informação de um site, de um blog japonês, tá? O Uber Eats está ativo na segun, nas seguintes áreas do Japão. Então, ele está em Tóquio, gente, eu, eu vou deixar esse daqui tudo disponível, tá bom? Esse em PDF depois para vocês, mas vou passar aqui rapidinho. Tokyo, Saitama, Tochigi, Chiba, Kanagawa, Nagano, Niigata, Ishikawa, Shizuoka, Aichi, Osaka, Kyoto, Nara, Hyogo, Fukuoka, Hiroshima, Okayama, Ehime, Kagawa, Miyagi, Ishikawa, Toyama, Hokkaido, Kagoshima, Miyazaki, Kumamoto, Oita, Okinawa. E Guma, só que em Guma ele ainda não está aberto, aqui ó, como vocês podem ver, na na, na cidade de Takasaki ele começa a partir do dia 15 de setembro e em Maebashi ele vai começar a partir do dia 17, tá bom? Então a galera de Guma já vai se preparando, já deixa um cadastro de vocês feito, é, pronto, né? Já comprem a bolsa, vão fazendo tudo que vocês precisam fazer para poder começar a fazer as entregas também. Ainda não está disponível, mas a partir do dia 15 começa, ou seja, semana que vem já, se eu não me engano, né? Então, já fiquem preparados. Como vocês podem ver, tá, tem bastante cidade, tá? Só que, claro, cada província tem as áreas, as cidades que, elas, que o Uber Eats ele opera, não é no, na província inteira. Então. Né? Depois eu vou deixar isso daqui disponível para vocês darem uma olhada e ver se em quais cidades do, do estado que você mora né? da província que você mora ele está disponível tá bom? como tudo na vida há vantagens e desvantagens de fazer o Eats, tá isso daqui é baseado na minha opinião é óbvio que cada pessoa vai ter a sua opinião tá bom gente então quais seriam as vantagens né? na minha opinião? Os horários, eles são extremamente flexíveis. Você trabalha o quanto você quer nas horas que você quer. Vão deixando, tá bom? É... Feedback para mim. Eu tô acompanhando os comentários de vocês aqui pelo celular. Então, se por acaso der algum erro, tá? Te der alguma coisa, vocês me avisem nos comentários, tá bom, gente? Tô tomando uma água aqui. Boa noite, Ana! Ah, seus salgados, uma delícia. E podem deixando as dúvidas de vocês aí também, que depois eu respondo. Não se esqueçam, deem um like e compartilhem essa live quem está aqui comigo, tá? Então as vantagens, horários flexíveis, tá? E você pode trabalhar o quanto você quiser nos dias que você quiser. Então, às vezes, tem pessoas que chegam para mim e perguntam assim: Ah, que você acha que é compensa fazer é, baito? O que compensa ou não, gente, é muito individual, tá bom? Então é que nem eu sempre falo: se você mora perto da, da, da cidade que o Uber Eats ele opera, super compensa. Um exemplo aqui, tá em Nagoya, Uber é, Eats aqui em Aichi, ele opera na cidade, na região de Nagoya. Se a pessoa ela mora, por exemplo, em Toyohashi, né, em Gamagori, lugares muito longe, é claro que para ela é ela tem que avaliar bem se vai compensar ou não. Ela aí, por exemplo, depois do do trabalho, tipo no Teide, por exemplo, entendeu? Porque ela vai gastar o quê? Um, uma duas horas de viagem até lá para daí trabalhar fazer não sei tipo se for um pouco período assim né depois do tejo ela vai conseguir trabalhar só o quê? umas quatro cinco horas e ela vai fazer uns quatro cinco mil mais ou menos entendeu e aí será se compensou essa viagem que ela fez para fazer só isso no dia agora se ela pegar um fim de semana inteiro aí sim para ela compensa agora uma pessoa que já mora lá em Nagoya a pessoa ela fazer depois do trabalho né se por acaso o trabalho dela tá fraco e ela quer tirar uma renda extra depois na hora do depois que ela sair do tejo para ela super compensa para essa pessoa entendeu então o que compensa ou não cada um precisa né desse saber avaliar é, para si próprio tá mas é, se você me perguntar é para fazer baito dá claro que dá é tipo você consegue trabalhar o horário que você quer nos dias que você quiser tem um limite de horas, tá? Você pode ficar online 12 horas, tá? No aplicativo, mas é mais do que o suficiente. É cansativo pra caramba. Então, a maioria das pessoas não ficam online 12 horas. São pouquíssimas pessoas que ficam um dia inteiro fazendo, entendeu? Então, assim, é... vale a pena sim, tá? Você fazer e compensa sim pra fazer baita, tá? É de fácil execução, então não tem grandes mistérios. É você ir lá no restaurante pegar o. o a o pedido do cliente levar até o cliente, tá bom? Óbvio que na teoria é mais fácil do que na prática, tá? Porque sempre tem é, situações inusitadas, é, como por exemplo pedido errado, né? Ou então você tem que lidar com alguma situação que é, você não encontra o local. Então existe essas coisas, mas é, teoricamente a execução é fácil. Se tudo der certo, se tudo for como na teoria, tipo é super simples, tá? A, fer a ferramenta é extremamente intuitiva, né? A ferramenta de trabalho, que no caso é o aplicativo. Então, o aplicativo em si ele próprio já abre o mapa e já te leva no local que você precisa ir, entendeu? De novo, novamente, mais uma vez, é na teoria é mais bonito, né? Na prática, você nem sempre consegue encontrar o local, às vezes você dá uma penada, mas no final eu vou falar de um aplicativo que ele ajuda muito, que ele é tipo indispensável para quem trabalha com entregas, tá bom? Os ganhos que eu, eu coloquei aqui, ganhos razoáveis, porque é muito, digamos assim, é muito, é, é, ele oscila muito, entendeu? Então eu já vi pessoas falando muito mal dos ganhos do, do Uber Eats, bem como eu já vi pessoas falando muito bem. Então eu coloquei aqui razoável para nem para mais e nem para menos é o que você também precisa é, tirar como você precisa fazer para poder ter sua própria experiência para daí você te chegar à conclusão se vale a pena ou não entendeu o que é interessante do Beritz, tá na minha pouca experiência é que ele tem muitas promoções então assim conforme você vai conseguindo atingir as promoções né é, consegue fazer cumprir com as missões que o aplicativo ele dá ou então se você vai nos horários de pico ou se você entrega nos locais onde tem mais, né? É, o que eles falam que é, é promoção, preços dinâmicos, que eles te dão, tipo, como se fosse uma bonificação, você consegue tirar bem, entendeu? Então, vai ter dias que vai ser ruim, mas vai ter dias que vai ser muito bom. Então, isso daqui depende muito do dia, tá? Não tem, né, super exigências, ele não tem exigência de idade, de nacionalidade, de língua japonesa, você. Simplesmente vai lá, faz o seu cadastro, e é muito mais a vontade de você fazer do que é, requisitos em si. Eles próprios, mesmo, eles não exigem nada, a empresa em si, tá? Não tem exigência de uniforme e você tem pouquíssimo contato com os estabelecimentos e os clientes, a não ser que dê alguma treta, a não sei que dê algum problema, aí você precisa falar, né, com eles. Mas caso não aconteça nada disso, caso esteja tudo em ordem, você quase não tem contato com o clientes ou estabelecimentos, tá? Desvantagem é dificuldade encontrar os locais, então esse daqui é uma das maiores dificuldades principalmente para quem é novato e quem não tem o aplicativo que eu vou falar no final, tá? Que eu vou mostrar para vocês. E, e meu pai mesmo, ele já ele passou por muitas dificuldades nesse começo até ele descobrir esse aplicativo e ele, nossa, não conseguia fazer as entregas, voltava para casa frustrado. Então assim, essa daqui é uma das principais desvantagens que tem no começo, tá? Ter que lidar com situações inusitadas é uma das desvantagens também, porque você não é uma regra, não é tipo robótico o negócio. né? Né? Ele você precisa, é, às vezes você não... Você por exemplo, o que aconteceu comigo, tá? Eu tive um, na última vez que eu fui, aconteceu do, do pedido da cliente, ela tá errado e eu tinha conferido com o restaurante, mas acho que o restaurante ali meio que tava para encerrar o expediente, e não sei se eles fizeram correndo, o que, que foi, que meio que mandaram errado, não, eles mandaram sem é, nenhuma indicação de que prato que era, sabe? Ela fez três pedidos e não sabia o que, que era o que lá e aí ela veio falar para mim que o pedido tava errado e numa situação dessa, eu tive que conversar com ela, ligar para o suporte, para o suporte falar com ela, entendeu? Então, assim, é uma situação inusitada que ainda bem que eu sei falar japonês, eu sei lidar com essa situação, porque eu já trabalho com atendimento ao cliente aqui no Japão. Então, para mim, não foi nada assim difícil. Mas para uma pessoa que, por exemplo, não tem essa experiência, não sabe falar japonês, não consegue desenrolar bem, talvez seja um pouco mais difícil, entendeu? Então, essa é uma das desvantagens de você é, ter desse trabalho, tá? Não é nada que vai te matar, que vai tipo banir você nem nada disso. É, dá para lidar, só que é uma desvantagem. Uhum. Os ganhos não são fixos e depende do dia, né? Que nem eu falei. Eles variam bastante os ganhos, tá? Então é, isso aqui vai depender muito do, do de como foi o dia, do, das, dos locais, né? Que você tá pegando entrega, de como que tá o movimento, se tem muita gente fazendo entrega nesse dia ou não e tudo mais. É necessário comprar a bolsa do Uber Eats, é ou similar, tá? A bolsa pelo Amazon ela custa quatro mil ienes pelo link que eles mandam. Depois eu vou deixar o link aqui disponível também para vocês, tá bom? e porque eu falo assim que é uma desvantagem porque é que nem agora começou um novo no, o Food Panda que eles estão dando a bolsa eles estão dando uniforme pro pessoal né só que eles já anunciaram que isso não vai ser para sempre agora que eles estão começando que eles estão dando mas eventualmente parece que eles vão cobrar também mas enfim você precisa comprar a bolsa térmica para poder começar a trabalhar tá e é muito difícil falar com o suporte meu Deus do céu é extremamente difícil falar com o suporte do Uber Eats daqui é uma das maiores Informações que eu vejo falar com suporte. É... Quase que impossível. Então, assim, tentem a sorte, brincadeira. É, mas é muito mais fácil você lidar você mesmo com a situação do que tentar falar com eles, principalmente para cadastro. Para quando é questão de atendimento, né? Deu problema com pedido, alguma coisa assim, na hora do trabalho, até que você consegue falar com eles, sim. Mas, meu, para resolver problemas de cadastro, nossa, é muito difícil falar com eles. Enfim, mais uma vez, sejam bem-vindos, boa noite. 77 pessoas online. Não esqueçam de deixar o joinha de vocês, compartilhem. A essa live aí, tá, pessoal, quem tá chegando agora, deixem aí, tá, o, o, é, as dúvidas de vocês, e quem tá chegando agora, caso, porque eu já passei um pouco aqui, qualquer coisa vocês assistam depois novamente, porque vai ter, tem bastante informação aqui, tá? Por que que eu acho que você deve fazer o Eats? Então, aqui eu deixei, eu linkei, eu, eu, né, fiz uma junção aqui das coisas que eu acho que, que, que eu aconselho, né? Que eu incentivo você a fazer o Beritico no Japão. Então, aqui, com a crise do coronavírus, muitas fábricas japonesas tiveram a quantidade de produção reduzida e seus funcionários afetados. A maioria das pessoas a gente sabe aqui, né? Muita gente, depois que eu comecei a compartilhar informação sobre o Beritico, veio para mim falando assim: Mitiko, é, me ensina mais, porque a minha família, eu e a minha família, a gente levou comigo, tá difícil arranjar emprego em fábrica, ou então o meu pai mesmo foi uma dessas pessoas que começou a fazer o brilho porque ele estava desesperado, porque é, diminuiu muito, né, a carga horária de trabalho dele, então, e as contas não param, né, gente, a gente sabe disso, então, então assim, ele começou a fazer por causa disso, para poder ajudar, né, com uma renda extra dentro de casa, então, a gente, a gente sabe, nós sabemos, é uma realidade, gente, a fábrica não pode ser, né, a, a única opção da gente, porque Quantas crises mais a gente vai ter que passar nesse Japão para poder aprender isso, entendeu? Então quem está aqui, né, já faz 20 anos, que nem eu, por exemplo, já tô 16. A gente já pegou a crise de 2008, a gente pegou a crise do tsunami, a gente está pegando agora essa pandemia. E se você fica limitado à fábrica, o seu, a sua, suas opções são muito poucas, entendeu? Você sofre muito mais. Então, o, eu acho o Berits uma... Grande oportunidade para começar a sair e expandir para outras áreas, né? Continuando aqui o texto, infelizmente, a maioria dos brasileiros no Japão ainda se encontram limitados à fábrica, e o meu incentivo aos brasileiros se darem a oportunidade de fazer o se dá por diversos motivos. Um como dito anteriormente, o Uber Eats é extremamente flexível, o que torna uma opção fácil de renda extra ou até mesmo substituto. Muitas pessoas começaram a largar, né, tipo, saíram mesmo do emprego delas, né, do, da da fábrica, para poder fazer o Uber Eats como a principal é, fonte de renda. O, o, o lado, digamos assim, negativo disso é porque, que nem eu falei, não é uma coisa fixa, né? Não é porque você vai trabalhar às 12 horas que você vai receber as 12 horas, vai depender muito da quantidade do, de entregas, como que vai ser o dia. E você, e exige também uma disciplina da sua parte, de todos os dias estar tá lá, é, como se fosse seu trabalho mesmo, né? Porque como é, é você próprio, né, que vai fazer por você mesmo, então pode ser que tenha dias que você não queira ir, ah, hoje tá chovendo, então eu não vou, sabe? E não tem problema nenhum, mas assim, é, é aquela coisa da disciplina, né? E você precisa saber se policiar nessa questão. 2: A empresa em si não exige que a pessoa saiba falar japonês. Por isso, se aventurar ou não, vai, dar, vai muito da pessoa. Eu sempre digo que quanto mais a pessoa souber, menos pe penoso será o trabalho. Entretanto, não é um impeditivo. Dito isso, eu enxergo o Beritz como uma oportunidade da pessoa se desafiar, a aprender coisas novas e aumentar o seu vocabulário em japonês. Então, é o que nem eu sempre falo aqui, pessoal. É, não, é, né, não é um impeditivo, não é um requisito a pessoa saber falar japonês para poder fazer o Beritz. Óbvio que quanto mais ela souber. Menos nela vai sofrer, mas eu enxergo isso como uma oportunidade de você se desafiar a ter mais contato né, com o japonês e você também é, começar a entender que você precisa aprender. Se você está morando aqui, se você se limita à fábrica, por exemplo, é porque você não, aprend não aprendeu, você não está. É, se dando a oportunidade de aprender o japonês, se não está se desafiando a aumentar o seu vocabulário falar com o japonês, entendeu? Então isso daí te limita. Eu vejo muita gente que está aqui, há, né, não sei quantas trezentas décadas e, e fala que tem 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 medo de fazer o porque eu não falo tanto japonês assim. Então você precisa parar para pensar, né, é, no para onde você está caminhando. O, o japonês, se você mora aqui no Japão, ele é essencial. A gente acaba ficando acomodado, porque dentro de fábrica a gente não precisa, tem Suyaku, o, o, o trabalho é robótico, a gente só lida com o japonês, então a gente não, não necessita usar tanto assim, mas quanto mais você souber, melhor vai ser para você. Então, isso aqui é algo que eu incentivo demais vocês a aprenderem: comunicação. Nós somos seres humanos, a gente precisa se comunicar, gente, então comunicação é o que vai abrir portas para vocês. Três, é uma baita oportunidade para pessoas acima dos 45 anos que continuam muito bem dispostas para trabalhar e... Branco, peraí, travei aqui. <laughs> peraí, deixa eu tomar uma água. Certo, continuando. É uma baita oportunidade para pessoas acima dos 45 anos, que continuam muito bem dispostas para trabalhar, a continuarem ativas no mercado, já que o sistema de fábrica não o enquadra e não admite essa faixa etária. Vocês entenderam o que eu quis dizer? Então, por exemplo, assim, a gente vê que a maioria né, das fábricas, principalmente de autopeças, é, elas não contratam pessoas acima dos 45, no máximo 50 anos. E é dá uma dó porque essas pessoas elas estão extremamente ativas ainda, elas querem trabalhar, né? E pelo contrário, às vezes elas trabalham muito melhor do que muito novinho aí. Fazem um trabalho muito mais responsável, né? Prestam muito mais atenção, têm muito mais experiência. Então, elas. Fazem um trabalho muito melhor. Meu pai é um exemplo disso, tá, gente? Eu sempre puxo o saco do meu pai mesmo. Vocês sabem disso. <laughs> Mas, assim. O Beris, ele é uma oportunidade para essas pessoas né, continuarem no mercado de trabalho, continuarem ativas, porque ele não exige, não é um requisito, não é porque você tem 50, 60 anos que você não pode trabalhar. Você pode trabalhar com tanto que você queira. Então, é, é uma oportunidade aí para as pessoas né, mais velhas elas fazerem um trabalho igual mais novo e tudo vai depender. O desempenho dela vai depender da, dela estar tá disposta, tá? Quatro, uma forma das pessoas que possuem somente experiência em fábrica no Japão, mas é experimentarem outras áreas no mercado japonês e possivelmente até migrarem para novos empregos, né? Então, esse é o que eu falei, é a mesma coisa, na verdade, que eu falei ali em cima, que é, é vocês chegarem e quem só trabalhou em fábrica aqui no Japão, poder migrar aos pouquinhos para outras áreas, né? É, não é nada, não é super difícil, né? Tipo, não tem super requisitos. Então, assim, é, é muito manso, é muito leve nessa né? essa transição e é, Vocês podem fazer paralelo. Vocês podem, enquanto trabalham ainda em fábrica, começar a fazer isso e ir experimentando outras áreas, né? É, aqui no Japão, né? De emprego, vendo, né? Como é que é? isso, vocês gostarem, até se desafiarem a outras, né? Outras coisas. E, e daqui eu falei já. É, no, na, da outra vez que eu fiz live com meu pai, se não me engano, quando você vai para Nagoya, gente, vocês, a gente vê um monte de estrangeiro trabalhando em, em, em redes de fast food trabalhando como atendente trabalhando no, na parte de cozinha né do, das redes de fast food ou até outras outros restaurantes também e, e nenhum desses nenhum desses estrangeiros são brasileiros então é o que eu falo brasileiro reclama de fábrica aqui no Japão mas não faz nada para sair de fábrica. Então, assim, a, a, o trabalho de fábrica, as fábricas concentram muito brasileiros porque a gente se acomodou nesse lugar. A gente não se desafia. Tudo bem que por hora paga-se muito mais em fábrica. E muita gente que veio para cá veio porque quer juntar dinheiro, entendeu? Eu entendo essa realidade, né? Só que é, é o que eu falei. A gente reclama, mas a gente também não se desafia a outras coisas. E agora, por exemplo, né, que as fábricas são as primeiras que estão sendo afetadas por causa, por causa das fronteiras fechadas, o brasileiro ele fica limitado, ele fica no desespero, ele fica, né, tipo, sem saber o que fazer. Então, assim, essa galera aí que está né, trabalhando em rede de fast food, pergunta se eles estão desempregados? Não estão, porque eles estão no mercado japonês, entendeu? Então, por isso que eu incentivo muito vocês a chegarem e e buscar em outras áreas para poder estar tá experimentando, para poder ter mais opções, porque uma vez se você tem essa experiência no Britz, ou então experiência né de chegar em, e trabalhar numa empresa, numa né, rede de fast food que seja, ou qualquer outra coisa japonesa mesmo, você tem muito mais é, portas abertas. Você pode trabalhar em outras empresas também que, que fazem o mesmo serviço e não ficam limitados a uma coisa só, entendeu? E cinco, se darem oportunidade de novos desafios e sair do comodismo da mesmice. Ok. Certo, Mitico, você me convenceu. O que, que eu preciso para começar, então, a fazer o Eats? Perfeito, então vamos lá. Escolher e preparar um dos seguintes veículos de entrega. Bicicleta, tá? Ou do como bike share. Lá em Nagoya, eu não sei se é só em Nagoya, mas eu vi isso daí em Nagoya, tá? Mas eu acredito que nos outros, nas outras províncias também deva. É, se possível isso, é possível você alugar uma bike, tá? Dado como. Então é, você pode fazer tanto com a sua bicicleta quanto alugar uma bike para poder fazer essas entregas também de bicicleta, tá? Scooters, né? Que no caso são menos de 25, 125 cilindradas, elas você só precisa ter. Só precisa ter a scooter, não precisa fazer nenhum registro, nada com ela, tá bom? Então, cinquentinha, 100 ou 125. É, só você tem a moto que você pode né, cadastrar ela. Ah, só um adendo: precisa estar tá no seu nome, tá bom, gente? Então, vocês tendo a, a, a scooter já era. Aí, veículos com placa preta, tá? Eles podem ser KEI, só que eles têm que ser a placa preta. Então, isso daqui foi uma novidade também, eu não sabia disso, mas diz que não precisa necessariamente ser uma vagonchinha igual a da Amazon. Você pode ter o seu carrinho KEI, tá? Placa amarela, só que ele tem que estar tá trocado para placa preta. Ele tem que estar tá registrado como placa preta, que é para uso comercial, tá? Para carregar é, mercadorias. Então, você tem que ir lá no check e caso você tenha, né, um, você queira trocar a placa do seu do seu case, você vai ter que refazer o check-in dele, tá? Então, digamos, seu carro ainda tem um ano e meio de check-in, você vai ter que fazer o check-in novamente, trocar a placa preta, para daí você poder utilizar, tá bom? E se for moto acima de 150 cilindradas, ela tem que estar tá com a placa verde, tá bom? Motos de grande porte, elas precisam estar tá com a placa verde. Você precisa ter a bolsa térmica, tá, do Uber Eats, então, não precisa necessariamente ser do Uber Eats, pode ser outra sem nome, mas, tipo, é, o preço é o mesmo pelo link da Amazon, então, se vocês procurarem por algum outro link, às vezes, eu também fiz isso, se você procura direto pela Amazon, se eu não me engano, essa bolsa, ela tá custando 9 mil, tá, o link que a Uber Eats, ela... No, é, envia para vocês no próprio link ele custa 4 mil tá bom gente então não caiam na besteira de comprar direto na, na Amazon porque é mais caro o, esse, essa bolsa você consegue comprar por 4 mil qualquer coisa peça um link dentro dos grupos tá do Facebook porque a galera compartilha lá mas de qualquer forma eu também vou deixar aqui disponível para vocês depois tá vocês precisam do aplicativo para parceiro, né, do Uber Drive, tá? Eu vou deixar também o link para o aplicativo, que nem eu falei, não é o aplicativo do Uber Eats, é o aplicativo do Uber Driver, é o aplicativo próprio para parceiro. E precisa ter mais de 18 anos e um visto com autorização de trabalho, né, no caso dos estrangeiros. Estudantes também podem, podem fazer, tá? É que essa não é uma realidade nossa, mas às vezes pode ser que tenha alguém, aí algum brasileiro com visto de estudante, né, fazendo intercâmbio aqui no Japão. Estudante, ele tem um limite, tá, de horário, para trabalhar são 28 horas semanais então eles também pode só que vai constar esse limite de horas para eles né no aplicativo tá bom como eu me cadastro no Uber Eats então aqui eu vou mostrar para vocês passo a passo uma vez que vocês né abrirem esse link que vai aparecer essa tela aqui no caso, esse link que eu estou mostrando para vocês é o meu link de indicação, tá bom? Mas caso vocês tenham algum amigo que vocês queiram, né, pedir para pedir eles, né, o código de indicação deles, peçam, tá? É, qual, qualquer pessoa que faz Uber Eats consegue compartilhar o link deles com vocês. Eu estou compartilhando o meu aqui com vocês. Eu vou deixar disponível também, tá? Mas se vocês quiserem de algum outro amigo, também não tem problema, tá bom? Então, você vai acessar o link, vai abrir essa tela aqui, e aí vai pedir lá o e-mail. Você preenche o seu e-mail, clica em avançar. Bem, próximo na próxima tela vai aparecer para você preencher os seus dados, né? Na, na tela seguinte você vai preencher todos os campos e-mail nome sobrenome telefone você vai criar uma senha tá a senha do seu da sua, da sua conta e aqui onde aparece cidade você vai colocar a cidade que você quer fazer entrega tá bom gente não é a cidade que você mora repetindo cidade onde você vai fazer entrega então aqui quem mora em Haiti vai colocar Nagoya, se você mora em GIFO, por exemplo, você vai fazer entrega em Nagoya, você vai colocar Nagoya, não é a cidade que você mora, tá? E aqui é você, E aqui nesse espaço aqui, né, nesse outro espaço, é o código de indicação da pessoa, né, que, que se vocês quiserem, é opcional essa parte, vocês podem colocar de alguém que né, indicou para vocês, ou então vocês usam o meu, tá? O E9N81, e clica em avançar, preencheu tudo, clica em avançar. Depois que você clicou em avançar, vai aparecer essa tela aqui, você, para você escolher qual é o veículo que você vai fazer o seu cadastro, o seu, a sua entrega, tá bom? Então, gente, aqui é, uma, é, um, é um ponto que aparece bastante gente com problema. Às vezes aqui a pessoa ela, é, aparece assim, ah, escolha o seu veículo, né? Só que aí, o... se não aparecer isso daqui, tá? Essas opções, scooter, bicicleta ou light cargo. Aparecer a opção tipo assim, sei lá, coloque o documento do seu carro é porque você tá no, no no cadastro de Uber Driver de táxi, tá bom? Você não tá no cadastro de Uber Eats. Então às vezes quando a pessoa ela vai direto fazer o cadastro dela do Uber, ela acaba caindo no link de Cadastro do, de táxi, tá bom? Isso daqui aconteceu com várias pessoas. Então, se você não cair nessa tela aqui, você tá no lugar errado, tá? Então, aí vai ter que ou cadastrar com outro e-mail ou então voltar tudo. Eu, até onde eu sei, o Marcos Oshiro, pelo menos, ele falou para mim que ele teve que cadastrar com com um e-mail com outro e-mail. Então, quem acabar caindo em outra tela aqui, né, cair na, na tela de cadastro de táxi Talvez tenha que recadastrar com outro e-mail, tá bom? Mas enfim, se você tiver fazendo tudo certinho, você vai cair nessa tela aqui. Então, aqui você vai escolher, tá? Escolher a opção do veículo. A primeira opção, que é com o scooter, né? Quem vai é, fazer a entrega com moto abaixo de 125 cilindradas, escolhe essa primeira opção. Segunda opção, quem vai fazer é, entrega com bicicleta. E a terceira opção, quem vai fazer a entrega com a. O queizinho, tá bom? Ou o queizinho ou uma moto que seja acima de 150 cilindradas, tá? Então, na próxima tela eu vou mostrar para vocês, Em caso, caso você escolher cada uma dessas opções, o que, que é que vai aparecer. Deixa eu dar um gole de água aqui e vocês já deixem o like de vocês aí e compartilhem essa, essa live. Certo? Respirei. Então, esse daqui é o aplicativo do Uber Driver. Depois que vocês chegam aqui, né? Se por um acaso você ainda não tem o aplicativo, caso vocês tenham feito o cadastro até aqui pelo navegador da web, eu aconselho vocês a, em seguida, a baixarem o aplicativo. Por quê? Porque depois né, que vocês escolherem o veículo de vocês, o aplicativo ele vai jogar para essa parte aqui que vai pedir a foto dos documentos. E é muito mais fácil você enviar as fotos e documentos pelo aplicativo, direto do aplicativo, do que do navegador, tá bom? Então, terminou essa fase aqui. Se por um acaso você ainda não tiver o aplicativo, você vai lá e baixa esse aplicativo. Se você colocar né, no Google é, Google Play, né, que chama, ou no iOS, é, no iTunes, né? Que se eu não me engano, para iPhone é iTunes, eu não sei. Tá, gente? Eu não, não sou da, eu não sou do time da, da Apple. É, vocês vão. Mas, enfim, lá onde vocês apli, é, procuram o aplicativo. Se vocês colocarem só Uber, vai aparecer várias opções de aplicativo da Uber, tá bom? E aí vocês procuram esse aplicativo que tem essa setinha, tá? Então, aqui, nessa etapa, eu recomendo você baixar o, o app para enviar as fotos e documentos, tá? Esse daqui, Uber, tá? Que tem a setinha. O aplicativo para Uber Drivers, motoristas, não é o mesmo do Uber Eats, para pedido de comida. Note que o app dos Drivers possui uma seta, tá? E aí, se você optar pela opção de bicicleta, vai aparecer essa tela aqui. Bem simples, nada difícil, não, não tem gran grandes exigências. Então, vai aparecer, vai pedir né, o documento de identificação, que no caso ali está falando um passaporte, ou então carteira de motorista, My Number. Ou então usar um o né? Caso você seja estrangeiro, observação: por mais que o aplicativo fale, ou caso de erro nessa parte do documento, envie dois documentos na mesma foto. Tá bom, principalmente nós que somos estrangeiros. Às vezes a gente manda só o zário -cado, só que ele o, o aplicativo ele dá erro no documento, então manda usar o zário -cado mais o passaporte. Entendeu. Só para garantir, se por acaso der erro também, manda, sei lá, usar o card e a sua carteira de motorista, tá? Porque sempre dá erro caso você manda só um. Aparentemente, meu pai, pelo menos, ele acha que o sistema ele é todo é, automatizado não são pessoas que verificam isso, é o próprio sistema, é robô, tá? Então, é, talvez se ele não reconhecer, né, ou se a foto não estiver muito boa, ele vai dar erro. Então, vocês mandem novamente, tá bom? Então aqui ele está pedindo, né? Foto, a identificação do, do documento, né? E, e, e a foto do seu rosto. Quando você aperta aqui nessa parte do, do profile photo, ele vai abrir para você tirar uma foto sua em tempo real, tá? Se eu não me engano, não dá para você fazer o upload, você precisa tirar uma foto do seu rosto, tá bom? e o próprio aplicativo depois acrescenta pedido de mais documentos, tá? Caso ele sinta necessidade. Então às vezes aqui pode ser que, se por acaso você mandar a foto do seu arriocado, ele vai pedir depois, vai aparecer aqui uma opção de é, tire foto do, do, do verso do seu arriocado. Se por um acaso aparecesse essa opção de ele pedindo a foto do verso do zero cado, manda a foto do passaporte junto com o verso, tá bom? Porque sempre dá erro quando as pessoas mandam somente o verso do zero cado. sempre, tá bom? Segundo passo aqui, caso você opte pela scooter. É... Vai, ele vai está pedindo né a, a foto para você tirar uma foto na segunda opção ele está pedindo a carteira de motorista nessa terceira opção isso daqui é o de da moto tá bom então você tem que tirar a foto do de isso daqui também é outro documento que dá muito problema. Então, se por um acaso eles recusarem, você manda a foto, sei lá, eu, se eu não me engano, parece que tem um, um documento, um outro documento com o nome da pessoa. Não seria um Shaquen da moto, mas seria algum documento mostrando o nome e o da pessoa, do dono, né? E as informações da moto. Manda junto com esses documentos, tá? Manda tudo junto na mesma foto, porque a probabilidade deles recusarem se você mandar só o de baixo que é muito grande então manda junto com algum outro documento e a quarta o quarto item aqui ele está pedindo a foto da placa tá bom do, do da, da moto então você vai lá e tira a fotinha da placa e essa essa parte de etapas concluídas aqui que no caso não tá né concluído é acordos legais então ele vai pedir para você clicar aqui você só ver dá um check e ok Caso você seleciona né, a parte do key né, do Light Cargo, aí tem muitas, muito mais opções, né? Então, aqui tem a foto do seu é, profile, a sua carteira de motorista, aqui já tem o, o Roken do carro, né, o seguro do carro, de bysec também do carro, tá? Placa da, a foto da placa do carro, e aí, essa parte aqui, esse, essa penúltima opção aqui, ele é o Chakan do carro. Ou então o registro de placa preta, tá? Quando você vai lá fazer o registro da, da placa preta, eles te dão um papel e lá mesmo no Shaquen eles falam: tira uma cópia desse documento ou uma foto para você mandar depois para o Uber, pro, pro Uber, né? Ou então para Amazon, sei lá, para você usar depois. Se você leva esse documento direto lá no Shaquen, no Shakenjo, e você entrega esse documento, eles não te devolvem esse documento. Aconteceu isso daí comigo. Eu não tirei foto, eu não tinha tirado cópia desse documento, e eles ficaram, e eu nem tinha nem me liguei. Na hora de mandar o documento, que eu fui me tocar que eu tinha entregado e eu não tinha tirado nenhuma cópia nenhuma foto. Sorte que eu já tinha esse documento, só que ele tava no nome do meu pai. É porque depois eu troquei pro meu nome. Tá? Então, eu, eu consegui utilizar o que tava no nome do meu pai. Eu tinha cópia do que tava do registro da placa preta que estava no nome do meu pai. Então foi essa a sorte. Então você assim que você vai lá e faz o registro da placa preta, você já tira uma cópia, entendeu? Tira uma cópia, uma foto, porque eles falam, eh, você vai perder esse documento, você vai ter que entregar, e eles não vão te devolver. Então já tira a cópia e a foto. Eu nem me liguei, nem me liguei. Então, fica a dica aí para você não fazer essa cagada, tá bom? <laughs> e aí aqui também vai ter os acordos legais. Enfim, é, problemas mais comuns que acontecem, tá? Então, aqui eu fui falando, né? Já falei, na verdade, ao enviar a foto, a foto do verso do seu usário cado, envia a foto junto com o seu passaporte. Ao enviar a foto de, do de baiseque do carro, caso eles venham a recusar, envia a foto junto com o chaquem do carro. Às vezes você nem precisa esperar eles recusarem. Se você já sabe que isso daqui pode acontecer, já envia junto com o chaquem tá? Se por um acaso der erro novamente, você envia novamente, porque às vezes pode ser que a foto ficou ruim. Geralmente após concluir sem entregas você se torna apto a receber dinheiro em mãos. Entretanto não confie nessa regra. Esteja pronto e com troco em mãos para para não ser pego desprevenido. Isso daqui acontece muito gente. Nossa tipo é quase como se fosse uma roleta russa entendeu? Eu pelo menos comecei a a receber dinheiro em mãos, né? É, com sem entregas. Teve pessoas que eu vi que receberam desde o começo, teve pessoas que eu vi que receberam já, tipo, na vigésima oitava entrega já tava recebendo. Eles foram pegos totalmente desprevenidos porque eles não tinham troco em mãos, tá? E aí, quando eles foram entregar a comida, tinha lá no aplicativo receber em mãos. Então, assim eu aconselho vocês sempre terem trocado na carteira. Pode ser que não aconteça com vocês, mas pode ser que aconteça, nunca se sabe, é uma roleta russa isso daqui, tá? E e você e na hora também, outra coisa que dá muito problema é fazer o cadastro do banco pelo aplicativo e não pela internet. No caso, ao é contrário, né? Se você faz o cadastro do banco no aplicativo, não dá certo, tá? Você tem que fazer pelo navegador. Então, eu vou deixar também aqui depois o link do cadastro do banco, tá bom? Isso daqui é. É, eu estou mostrando como você aceita ou recusa receber o dinheiro em mãos. Então, o aplicativo, quando você abre ele, quando você está apto a receber dinheiro os mãos, você vai ali, tá? Naqueles três pontinhos ali, onde, onde eu estou mostrando com a setinha, e aí você clica ali que vai aparecer essa daqui, ó, essa tela de agenda de viagens. Clicando ali no cantinho, vai aparecer essa outra tela de exibição, que é preferências de direção, aceitando todas as viagens, acertar dinheiro. Aqui você tem a opção de deixar ativo ou inativo, mas de novo é o que eu falei, não confia nessa regra, porque o meu pai aqui ele estava inativo e ele de repente começou a receber o troco em mãos, entendeu? E ele não estava preparado no dia que isso daí aconteceu, então fica a dica aqui para você. Né? Se por um acaso você não quiser receber o dinheiro em mãos, deixe inativo, mas esteja preparado para se acaso você precisar, tá? Se acaso acontecer alguma coisa, que o aplicativo der algum erro e aí você tiver que entregar o, o, o dinheiro tá? para o cliente. E essa daqui é a tela de exibição do cadastro bancário, tá? Aqui, desculpa a imagem, tá bem ruim, porque eu tirei foto, tá? Da tela do, do computador. Mas quando você acessa o link, que eu vou deixar depois aí, para vocês fazerem o cadastro de vocês do banco, vai aparecer isso daqui, tá? Adicionar forma de pagamento preferencial. E aí, vai aparecer essa tela aqui para você é, cadastrar, é, preencher, tá? De acordo com os seus dados bancários. Então, o nome igual a cardeneta bancária, depois embaixo, você vai ter que colocar o nome em Catacaná, o endereço registrado na conta bancária, nesse caso aqui da cidade, é a cidade da, da sua conta bancária, tá? O CEP, o nome do banco. E aí, aqui, quando automaticamente, quando você clica nessa coluna, nessa janelinha né do nome do banco, vai aparecer todas as, essas opções de bancos aqui e você procura né depois o seu banco então o que a Kinanti pelo menos que a gente usa muito é o FJ né o, o banco da Mitsubishi é, então se você colocar ali em, em Hiraga em Furigana em Hiromaji mesmo tá o, o Mitsubishi é, tipo vai aparecer ali a opção para você escolher o banco da Mitsubishi Bancos que não são permitidos, essa lista aqui eu peguei de um blog japonês também, tá? Então, os bancos que não são permitidos é o Banco do Correio, Seven Bank, Neto Banco, Japan Neto Banco, Urakuten Banco, nossa, eu tô falando banco, tô misturando aqui, né? Tipo, Urakuten Ginko, Ion Ginkgo, SBI Neto Ginko, Orix Ginko, Sony Ginkgo e SBJ Ginko, tá então esses daqui são os bancos que não são aceitos caso você só tenha o banco por exemplo do correio já saiba que não é aceito você vai ter que abrir uma outra conta caso você queira é, receber o dinheiro o dinheiro tá no, na sua conta bancária mas aí aqui também fica a dica porque quando você é, mesmo que você não receba tá mesmo que você não consiga registrar a sua conta bancária não se preocupa pode ir trabalhando pode ir fazendo as entregas por quê? Quando você, né? Aqui que nem eu falei, quando você conclui um tanto de entregas, você se torna apto para começar a receber em cash. E quando você começa a receber em cash o dinheiro em mãos, é esse dinheiro que o cliente ele te paga da comida, obviamente, vai ser muito maior que o dinheiro que você recebe na verdade das entregas, né? Então, um exemplo: digamos que a comida do cliente custou 2 mil ienes, mas você recebeu. É, da, dessa entrega você recebeu somente milão, tá? Então, obviamente aí tem milão a mais. Só que esse dinheiro que o cliente pagou, esses dois mil ienes, vai ficar para você. E o Uber ele vai é, ele vai tirar, né, do, do, do saldo que você já tem na sua conta, caso você tenha, né, dinheiro de para receber na sua conta, entendeu? Então, se se por um acaso você não conseguir registrar o seu banco, não se desespera, pode quantificar. Pode trabalhar, pode continuar entregando, porque eventualmente, quando você começar a receber em cash, ele vai descontar desse dinheiro, desse saldo que você já tem. E é tudo certinho, tá? Isso daí aconteceu comigo, aconteceu com meu pai, aconteceu com várias pessoas. Então, não se preocupa, tá bom? Se por um acaso você começar a receber o dinheiro em cash e o Uber estiver já te pagando, né, na conta bancária, e você não tiver saldo, você vai ter que depositar depois esse dinheiro, esse valor, esse excesso, tá, do dinheiro, pro Uber. Caso você não deposite. Você não fica apto, você não consegue ficar online, você não consegue trabalhar, tá bom? Então, fica a dica aí, não se desesperem que dá tudo certo no final, tá, gente? <laughs> certo? Tudo pronto, e agora? E agora, Mitico? Eu tô... Já consegui me cadastrar, cadastrei tudo, terminei aqui tudo de, de. Cadastrei meu banco, cadastrei os meus dados, enviei todos os documentos. Agora, gente, você treina a paciência. Treina a paciência, respira, tá bom? Porque dificilmente o cadastro no Uber dá certo de primeira. Por isso. Tente diversas formas de enviar os documentos, experimente enviar os outros documentos, envie dois tipos de documentos, em uma foto, envie, reenvie e respira. Tá? É, o que eu venho, é o que eu venho falando aqui para vocês, tá? Não se desesperem, calma, muita hora nessa calma, tá? Não estresse tentando falar com o suporte. É normal demorar a aprovação do cadastro. Teve um cara que, tipo, ele se cadastrou num dia, no dia seguinte, ele tá mandando mensagem para mim, desesperado, falando: Ah, mas até agora não foi, não foi aprovado o meu cadastro. Meu filho, calma, calma, porque é normal. O meu demorou, sei lá, umas duas semanas, o meu pai também demorou, sabe? E é normal, tá? Entra nos grupos de Facebook para buscar mais informação, você vai ver lá, a galera vai falar para você esperar, se por acaso ficar dando erro nos seus documentos, deixa suas dúvidas lá, tá? Que o pessoal vai comentar, vai ajudar vocês, tá bom? E desapega, desapega que dá certo, tá bom? <laughs> E é isso aí, então tá. Cadastro foi aprovado finalmente. E agora, cara? E agora? Partiu o campo de batalha, né, minha gente? Aqui eu sugiro você assistir os meus vídeos no YouTube e no feed do Facebook que mostram com mais detalhes como funcionam as regras e o aplicativo. Mas já que estamos aqui, segue algumas dicas. Prepare-se, tá? Então, equipe seu automóvel, né? Seu no caso, se você tiver com um carro, é muito mais fácil porque é só você colocar lá né, plugar um carregador de carro e já era, de moto também, né, nem toda moto vai ter essa opção, então talvez você precise, né, de um power bank, mas é, já, né, se prepare com isso, tá, com um carregador portátil, no caso de bicicleta vai ter que ser carregador portátil, tá, para você não pode ficar sem o celular, o seu, seu instrumento de trabalho é o seu celular, é o aplicativo, então, com... Prepare-se com esse mínimo que é o suporte para colocar o celular no seu veículo e um carregador portátil. Não esqueça de colocar suportes dentro da sua bag para firmar a comida e não entregá-la toda virada, desmontada, desarrumada, porque isso, isso é o que o japonês fala que é meio aco, né, minha gente? E implica em má avaliação dos clientes. Então, assim, eu vi comentários de clientes japoneses está falando lá no, no num anúncio do Uber Eats falando que ai cadê o dinheiro que do, da comida que chegou toda revirada para mim sabe então assim isso é extremamente ruim é constrangedor né você entregar uma comida toda revirada por isso que e, e, e tem cada comida tipo uma mais sem noção que a outra tipo desde lamen até crepe né bebidas então é principalmente pessoas que fazem entrega de moto e de bicicleta Coloque embaixo, Meu pai, por exemplo, ele coloca isopor, ele coloca é, suporte, esponjas, né? Ele foi lá no Riaquém e comprou uns pacotes com esponja para poder chegar e, e deixar a comida bem firme para não, não entregar ela toda revirada, tá? E dificilmente você vai, ah, isso daqui eu já falei, né, é, mas só ressaltando novamente, dificilmente você vai começar a receber dinheiro em mão nas primeiras entregas, mas como eu já vi cá, esse tipo de caso, aconselho vocês sempre estarem preparados com, trocos em, com troco em mãos. E essa dica eu peguei do Luciano tá lá, da Sato, dentro do grupo do Uber Eats Nagoya BR, o Luciano, ele entrega o troco em uma bandejia. Então, ele tem uma pochete que, além dele ter né, o dinheiro, o troco, uma calculadora, ele também tem uma bandejinha para entregar o troco para o cliente numa bandeja. Eu achei isso sensacional, eu não tinha pensado nisso. Isso é que, principalmente nessa época de coronavírus né, que a gente está vivendo, que as pessoas estão muito é, sensíveis, né? Teve uma vez que a mulher, ela chegou, veio me atender... E ela veio entregar o dinheiro para mim numa bandejinha e além da bandejinha ela estava com máscara e com luva, entendeu? Eu fiquei constrangida por não estar preparada dessa forma. Então eu achei é, muito legal esse, é, o Luciano ele ter compartilhado isso daqui, eu vou preparar minha bandejinha agora. E eu acho que seria bem legal, bem bacana também todo mundo chegar e fazer isso, né? Soa muito mais educado e esteja preparado com uma lista de possíveis frases a serem utilizadas. Então, isso daqui, essa frase, essa lista aqui, sugestões de frases, tá? Eu vou deixar também disponível para vocês aí, tá? Que esse daqui eu já, já postei no meu feed, na verdade, mas eu vou postar novamente, vou deixar disponível isso daqui em PDF para vocês pegarem, que são, né? Pedidos, é, como falar, porque no Japão a gente sabe que existe com japonês formal, o japonês informal, né? Aquele japonês que é mais humilde, japonês né, de sequiako que é, é o atendimento ao cliente. Então, tenha um jeitinho certo de falar, tem um jeitinho, né, que vai soar mais legal, e que talvez, se você usar esse, esse vocabulário, você vai ter uma melhor avaliação com os clientes, entendeu? Então, eu vou deixar esse aqui disponível para vocês depois, tá? E aí, aqui, iniciando no aplicativo. No vídeo do YouTube, eu tenho isso muito mais detalhado. Eu nem sei se eu consigo colocar aqui para vocês. Eu vou colocar, dar um play aqui. Me digam se você. Porque eu deixei aqui prontinho para conseguir fazer. Ixi, acho que eu não vou conseguir. Acho que vai dar merda. Acho que vai travar. Vamos ver se vai dar certo. Para se uma má ideia, vão me falando aí que eu tô vendo os comentários de vocês, tá, galera? Se vocês vão conseguir ouvir, eu yeah, acho que vai dar ruim, sim. <laughs> Enfim, esse daqui é o canal, é o vídeo, tá? Eu tinha deixado pronto esse vídeo aqui, mas acho que vai dar ruim, então não vai dar, não. Deixa quieto, deixa quieto. Wait, wait, wait. Tá. Então, depois vocês vejam, tal, tá? Vocês vejam o vídeo no YouTube para ver se. para vocês verem realmente como que funciona o aplicativo, tá? No vídeo, mas. É. Só para a gente. Encerrar aqui o aplicativo. Ele funciona assim: você vai abrir o aplicativo. Uma vez que você tiver, né, tudo com tudo certo, você tiver sido aprovado, já tiver apto a trabalhar, você precisa se deslocar, tá? Para áreas de entregas. Então, geralmente, as áreas de entrega disponíveis elas estão marcadas desse jeito, tá bom? E vocês clicam em iniciar. E atualmente o aplicativo ele pede para confirmar as medidas de prevenção contra o COVID-19. Ele vai estar tá desse jeito, vai aparecer isso, você aperta ali para confirmar a, né, as, as medidas de prevenção e vai aparecer essa tela de exibição para você fazer esse check. -in. Então, eu estou usando máscara, eu lavo e desinfeto a minha mão várias vezes ao dia, desinfetei o meu veículo hoje, estou me sentindo bem, você vai lá e faz o check em tudo isso e clica ali tudo pronto para começar. O aplicativo irá anunciar que você está online e está buscando entregas. Então, agora você é só você esperar. Novamente, no meu canal do YouTube, eu mostro isso com mais detalhes: como mexer no aplicativo, tá? Procure por Uber Eats na Góia, Japão e um dia de Uber Eats no Japão, e como usar o aplicativo, tá bom? Então, é isso dicas de como proceder dentro do estabelecimento. Então, vai aparecer lá, tá, é, o pedido para você aceitar. Você aceita o pedido, vai até o estabelecimento e como você deve proceder lá dentro. Ao chegar no restaurante, você se identifica dizendo o <laughs> É, por que que eu tô falando isso? e Se você, às vezes, né Eu já comentei isso daqui aqui, nos vídeos e tal é, Eu, pelo menos, eu não entro com a bolsa do Uber Eats Dentro do estabelecimento, tá? Porque tem, muito, tem alguns estabelecimentos Que eles mesmos pedem para não entrar E fora que tem muitos estabelecimentos Que eles são pequenos e tal, entendeu? Então, é, eu, como eu entrego de carro Eu deixo lá o tempo inteiro dentro, dentro do carro Então eu não... Não me dou o trabalho de chegar e ficar colocando a bolsa nas costas e entrar lá dentro. Então, por isso que sempre quando eu entro né no dentro do estabelecimento, eu me identifico dizendo Uber It's desse. Caso você entre com a bolsa, óbvio, eles vão saber que você é do Uber Eats, então tá tudo ok. Aí você só fala, chega lá e fala o descareço né? e aí eles vão pedir para você, eles vão pedir o Bango Chete Ou Então você mesmo já fala o número, tá? O número do pedido. Aí você pega o pedido, cumprimenta o staff, falando descareça amadeço, então arigatou Masu e inicia a entrega. Dica, é aconselhável você conferir o pedido do cliente. Então ali do lado do nome, né? do nome do... Não, não era do nome. Não, me tirar do nome sim. Do nome do cliente, do lado do número do, do, do pedido dele, vai ter três pontinhos. Se você clicar ali, vai aparecer o pedido do cliente. Então... A minha dica é que vocês confiram tá, o pedido do cliente. Às vezes, por exemplo, principalmente McDonald's, essas coisas assim, eles não querem nem saber, eles não, nem veem né, os pedidos porque é tudo muito corrido. Mas eu aconselho porque acontece, né, que nem eu vi, é, eu falei para vocês, o pedido da cliente lá estava errado, o meu pai também já pegou pedido errado. Então, é bem chato quando, quando isso daí acontece, tá? Dicas de como proceder na entrega do produto para o cliente. Se atente às observações do cliente. Deixar na porta, por exemplo, né? Aqui tá observação deixar na porta. Como vocês podem ver, essa, essas observações que já estão pré estabelecidas, elas já, elas ficam em português, né? Ficam de acordo com a língua do seu aplicativo. Se por um acaso o cliente ele acrescentar uma outra observação tá bom? Aqui nem esse daqui, né? Ele esse esse cliente aqui, ele ele falou para mim que, né, na frente do, do da, da casa dele, né, na entrada tinha uma uma planta que parecia um abacaxi. E ele falou que eu poderia colocar deixar o pedido em cima do, do como que é o nome do daquele aparelho do ar condicionado, minha gente. Esqueci o nome. É enfim vocês estão ligados né desse aparelho aí que fica na parte de fora no ar condicionado ele falou que eu poderia colocar compressor né falou que eu poderia chegar e colocar deixar ali né então é... esse daqui se o cliente se o cliente ele tipo, colocar uma outra observação vai aparecer em japonês mesmo mas aí esse daqui vocês conseguem tirar um print e colocar para fazer a tradução direto no aplicativo do Google Translate tá eu fiz, eu preparei um vídeo explicando isso daí, depois eu posso, ainda não postei, mas eu, depois eu, vocês vejam no meu feed. E, e aí vocês se atentem a essas observações que os clientes deixam, isso aqui é muito importante, tá bom? Às vezes o cliente está pedindo para você não tocar a campainha, às vezes ele pede para você tocar a campainha, às vezes ele pede para você pendurar a comida né, no... Na, na maçaneta da porta Então isso daqui é sempre bom vocês se assentarem Se vocês não fizerem, obviamente não vão ser banidos Mas vai o cliente vai dar uma má avaliação para você Porque você não fez o que ele pediu, tá bom? Caso você precise, precise falar com o cliente Por falta de informação ou queira dar algum aviso Clica na imagem do telefone Então se você clicar aqui na imagem do telefone Vai aparecer o chat para você mandar uma mensagem para ele, tá bom? ou então para você ligar, às vezes acontece de você não conseguir ligar para o cliente, então automaticamente o próprio aplicativo do Uber ele vai abrir assim, vai falar assim, se por acaso você clicar para falar com o cliente e você não conseguir, o Uber ele vai mandar uma mensagem assim. Você conseguiu falar com o cliente? Você coloca sim ou não, né? Se você tiver conseguido, você coloca sim, já tá tudo resolvido. Se você não tiver conseguido, se você ligou para ele, tentou falar com ele, você mandou uma mensagem e não conseguiu, você coloca não e o, o, o aplicativo ele começa a contabilizar 10 minutos. E o aplicativo ele fala assim. É, se em 10 minutos você não conseguir falar com o cliente, você pode dar a, a entrega como encerrada e pode ir embora, pode levar o pedido, o pedido fica com você, você vai ganhar o dinheiro da entrega e já era, entendeu? Então, eu, pelo menos, eu nunca perco muito tempo, tá? Eu sempre, se eu chego lá, o cliente, ele não me atende rápido, ele não manda mensagem para mim rápido, eu já começo a contabilizar isso daí, para já contar os 10 minutos e se o cliente me fizer perder tempo, eu vou embora. Mas geralmente, isso nunca aconteceu: do, do cliente me fazer perder tempo. Mas fica a dica aí para vocês, tá? É, se por acaso vocês não conseguirem falar com o com cliente, vocês podem é, acionar isso daí, tá? Que o próprio aplicativo começa a contabilizar 10 minutos. Mas sejam honestos também, tá, minha gente? Não começa a contabilizar 10 minutos e vou embora com 5 minutos, né? Espera os 10 minutinhos certinho até o cliente mandar uma mensagem ou ligar para vocês. Caso vocês tenham algum problema, clique em relatar um problema e aparecerá várias opções. Em último caso, terá a opção de entrar em contato com o suporte. Então, se vocês clicarem aqui nessa imagenzinha do, do pontinho de exclamação, vai aparecer um monte de opção. Então, por exemplo, assim, é, o pedido está errado, é, várias opções, tá? O, a comida... Aconteceu um problema com a comida, né? Por exemplo, você deixou a comida cair no chão e aí você não consegue fazer entrega, você não tá achando local, sabe? Várias coisas assim... Vai aparecer para você chegar e para você clicar. E aí vai aparecer, né? Entrar em contato com o suporte para resolver. Isso daqui, eu tive que utilizar isso daqui no dia que o, o, o pedido da cliente estava errado. Então, eu cliquei aqui, coloquei lá que o pedido estava errado, cliquei em, em falar com o suporte, o suporte me atendeu bem rápido. Nesse caso, eu sabia falar japonês, então eu consegui resolver. Quem não sabe falar japonês, já coloca lá para falar com o suporte e entrega o celular para. Para o cliente falar direto com o suporte, tá? Fica a dica aí para vocês resolverem rápido. Não, né? Se por um acaso você não sabe falar, não sabe explicar a situação, dá a você, o, celu, o seu entre em contato com o suporte, dá o celular para o cliente, pro cliente, ou então coloca no viva voz, né? Para o cliente falar direto com o suporte e ele resolver direto, né? E o suporte se explicar com ele. Você não tem que fazer nada disso. Não é. Se por um acaso não é sua culpa, né? Se é um problema de pedido, se o pedido veio errado, essas coisas assim. Não é seu problema, então, é, coloca o suporte para resolver isso com o cliente, para o suporte se desculpar, tá? E fazer o ressarcimento e tudo mais, e bola para frente, vai para a próxima entrega, beleza? E essa é a de, de aplicativo que eu tinha falado, que é o Zeny Mapa. Que esse aplicativo, cara, ele é um, é um must to have. Must to have é tipo, você deve ter ele para você fazer suas entregas. Então, como vocês podem ver, o aplicativo, ele é um mapa da cidade. E ele vai te dar exatamente, tipo, o nome, né, do, do, dos donos das casas, o nome dos apartamentos. Então, acontece muito. Se vocês entrarem no, nos. No, nos grupos do Facebook você vai ver muita reclamação assim por exemplo de pessoas que é, cliente que, que não deixa né o, o número nome do, do prédio por exemplo então se você por exemplo porque esse mapa como ele já tem toda a numeração se mesmo que o cliente não coloque o nome do prédio no endereço dele né no preenchimento no cadastro dele se você vê a numeração você consegue encontrar o, o prédio entendeu então é muito mais fácil de você se localizar às vezes é, principalmente para quem faz Amazon consegue reconhecer né identificar o nome do cliente né da do dono da casa então eles conseguem bater o nome da casa do dono da casa com o nome do, do, da, do pacote da mercadoria então isso daqui ele tipo te ajuda muito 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 mais do que se você não tivesse tá e para encerrar, gente, já não tenho medo. A gente tá aqui quanto tempo junto? 10, 10. 10, 10. Eu acho que eu vou ler os. os eu vou ler os as comentários aqui de vocês, porque. Eu vou ler pelo aplicativo, pelo aplicativo, pelo, pelo celular, tá? Eu, não, eu tô com medo de mexer aqui no computador, mas vocês estão me ouvindo, né? Então, se não vai dar merda aqui. O Célio Vieira falou assim: passaporte não pode estar vencido para fazer o cadastro, gente. Não necessariamente, Célio, porque o meu, ele, por exemplo, está vencido. Então, isso não é uma regra, mas é o que eu falei. O Uber ele é muito desorganizado, então assim, é óbvio que é preferível que não esteja, não esteja vencido. Mas o meu passaporte, por exemplo, ele está vencido e deu tudo certo, tá? O que não pode estar vencido é o visto de vocês. O visto é com certeza não pode estar vencido, senão vocês não vão conseguir, tá? O Osama Yamada perguntou, no cadastro eles pedem o visto, no passaporte não tem, só tem o como faço? Então, exatamente isso daí que eu falei, Osamo, você precisa tirar a foto do passaporte e do zariocado junto, tá? Manda a foto dos dois juntos, os dois documentos juntos na mesma foto. Uber Eats, quais lugares locais têm um bom ganho? Geralmente no aplicativo na hora dos principalmente na hora dos picos, né, que são a hora do almoço e da janta, é, vai ter algumas áreas que elas vão estar tá com a cor alaranjada, tá? Quando você ficar online, você se você ver, eles vão estar tá com uma cor alaranjada. Essas regiões são as que mais pagam, tá? Então você pegar pedidos nesse horário, no momento que tá laranja desse jeito, você sempre vai receber uma bonificação a mais, tá bom? É, Paulo Casu falou: qual compensa mais? Trabalhar de key ou de motinha? Com certeza trabalhar de motinha é o que compensa mais, porque o gasto é menor e a mobilidade ela é muito mais alta. Então você vai conseguir fazer muito mais entregas gastando muito menos, entendeu? O carro, ele você querendo ou não, você fica preso no trânsito, então você não consegue pegar tantas entregas né, é, seguidas, assim, digamos, né? Porque quanto mais rápido você faz a entrega, mais rápido você consegue pegar a próxima. Então você. Fazer com o com o, a motinha é muito melhor. Você vai ter um ganho melhor e um gasto menor, tá? O ganho em si ele não difere tanto, né? Você consegue até que tirar a mesma coisa nos três tá? no tanto em bicicleta quanto em moto quanto em carro. O que difere é o seu gasto. Então, o gasto eu particularmente acho que óbvio que vai compensar mais é a bicicleta, mas se você não tem a o, a performance física de conseguir. É, pedalar 10, 12 horas por dia, moto com certeza é o melhor, tá bom? É, como eu faço para entrar em contato com o suporte? Meu cadastro não está aceitando o Zariucado e o de aqui do carro, e nem o de aqui do carro. Então, como eu falei, o, o Samu, manda, tenta mandar o Zariucado junto com a foto do passaporte, os dois juntos, tá? E o de aqui manda junto com a foto do Shaquem. Então, tenta novamente, se não der certo, você me manda uma mensagem, tá bom? Ou então dá uma perguntada nos grupos que a galera eles também indicam os números do, de contato do pessoal do suporte. Ida Freitas falou, o nome e é atitude, acreditar nas próprias capacidades. Sabemos que quem tem. Deixa eu ver, que tem muita gente que não fala nem e trabalha fora de fábrica. Por outro lado, conheço pessoas que fizeram faculdade aqui no Japão e trabalham de Tantosha. Pois é, é muito questão da mentalidade de cada um, né? Mas eu acredito também, gente, que tudo tem o seu tempo, tá? Então, se você. O primeiro passo para a mudança é a consciência. Então, se você é, está consciente de que você quer mudar, tá na hora de começar a fazer alguma coisa, tá? Não precisem se comparar com ninguém, não existe. Não, não é uma corrida isso daqui, mas se você quer fazer, ninguém vai fazer por você, tá bom? Marcos Oshiro, lembrando que é melhor enviar as fotos dos documentos pelo site da Uber Eats, Bom, isso daqui eu não sei, Marcos, se você está falando, porque eu prefiro enviar pelo... Eu preferia enviar pelo aplicativo porque eu achei que é muito mais fácil, mas se você está falando, né? Caso o pessoal tá, esteja tendo problema, dificuldade enviando pelo aplicativo, então tentem enviar pelo site, tá? E acho que é só, né? Milton, seu querido, <laughs> preparando o roteiro, muito obrigada. Eu vou deixar esse material aqui disponível para... Para todo mundo aqui. E o pedido tem que levar de volta para o restaurante. Se por um acaso for cancelado, você não precisa levar direto de volta para o restaurante. Se você não conseguir achar o local, ou então se o cliente pedir, cancelar o pedido, o pedido pode ficar com você mesmo, tá bom? É... Nossa, Milton! <laughs> Seu querido, depois eu vou ver com calma, tá? Os seus comentários. Enfim, gente, continuando aqui, então, só para encerrar, não tenham medo, tá? As desculpas que você dá só servem para você mesmo. Se você está assistindo essa aula, você já tá mais preparado do que 90% das pessoas que começaram fazendo no escuro. O meu pai, por exemplo, começou fazendo 100% no escuro. Então, se eu compartilho esse tanto de informações com vocês aqui, é por causa dele. É porque eu vi o sofrimento dele, entendeu? É porque eu vi ele penando, eu vi ele, tipo, frustrado, eu vi ele voltando com mercadoria para casa, com pedido para casa, porque ele gastava quase uma hora tentando achar o local e ele não conseguia. Eu fico até emocionada quando eu falo essas coisas, né? Meu pai, ele é muito guerreirão. E vocês, eu incentivo vocês, porque é, eu sei que muita gente aqui realmente está precisando, entendeu? E. E não é difícil, tá? Não é difícil, mas se a gente compartilhar essas informações, vocês vão conseguir estar muito mais preparados. E não, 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 não vão desistir, tá bom? Então. É, eu estou dando muita, muito, muito conteúdo, muito material para vocês. O próprio, nessa verdade, o próprio Uber Eats deveria fazer isso, né? Mas já que eles não fazem, então a gente faz. Então, assim, já tem muitos brasileiros fazendo Uber Eats no Japão. Por isso, se você quer começar a se aventurar nessa jornada, participa dos grupos, poste suas dúvidas, compartilhe suas experiências lá dentro, tá? Então, hoje, por exemplo, eu estava assistindo uns vídeos porque, né? Já tem bastante japonês youtuber que eles fazem esses vídeos dando depoimento deles, tá bom? Então é, tem um japonês contando lá, falando que é, o que o que fazer caso... Isso daí acho que deve acontecer uma vez em um milhão, né? E, tipo, não são casos muito raros e aqui, pelo menos, eu nunca vi ninguém falando isso, que o japonês, ele recebeu 10 pedidos de três tipos de comidas entendeu? Então, tipo, era, foram 30... Itens para caber dentro da bolsa. Então, era impossível ele colocar dentro da bolsa. Então, ele estava dando dica do que fazer caso isso daí aconteça, contando a experiência dele, né? Então Todo mundo, né? Você tá aqui vendo essa live, participando. Se você tá fazendo berates, quanto mais experiência você tem, você tem muita história para contar. Então compartilha suas experiências dentro dos grupos, posta lá para o né, pessoal ver. É, pode ser que não aconteça com eles nunca, mas só do fato deles saberem, eles já vão estar muito mais preparados, entendeu? E não acho que só porque você não sabe falar japonês, né, que vai ser mais difícil para você tá ah, tudo bem vai ser talvez seja mais desafiador para você mas que <laughs> foi é uma brincadeira tá mas no Berit's cada dia tem uma aventura diferente até os japoneses pensam com isso então que nem eu acabei de contar para vocês né eu, a, a diferença para eles é que como eles sabem falar a língua eles vão conseguir se comunicar mas isso não quer dizer que que para eles seja menos difícil do que para você entendeu tipo a a, a a jornada a aventura vai ser diferente para cada um mas assim imagina que puta história história de superação que não é você não saber falar e mesmo assim fazer, e mesmo assim você conseguir é, compartilhar a sua história e, e inspirar muitas outras pessoas que também não sabem, mas que fazem, né? O meu pai, por exemplo, ele é uma inspiração para as pessoas que têm mais idade. Meu pai ele tem 59 anos e ele tipo, né, foi lá se aventurar no berito sem saber de nada, foi no escurão, e, e, e ele é um exemplo para muitas pessoas aí que já, né, tão, que são mais velhas e, e querem tentar, mas é, não sabem. É, mas sentem medo, né? Sentem insegurança. Então, assim, as desculpas que você dá só servem para você mesmo, tá bom? Não, não. O que você. A desculpa, a sua desculpa não não, não é um impeditivo para mim e para ninguém, é só para você. Então, vamos deixar as desculpas de lado e começar a fazer. Por último, e não menos importante, esse é o meu código de indicação. Utilize meu código de indicação na hora que vocês forem se cadastrar. O E9N81, eu vou deixar o link disponível aí para vocês também. Se você se inspirou através é, da minha pessoa a começar a fazer Uber Eats, é, utilize aí, não, não vai cair seu dedo, tá bom? Mas se você, por acaso, tiver algum amigo, né? Que você queira utilizar o código de indicação dele também, não tem importância, não tem problema, porque o Uber ele dá uma bonificação para as pessoas que né, indicam, então não tem problema nenhum, utiliza do seu amigo. Mas, se você quiser, utilize o meu, tá bom? Só que é claro, isso daí não é, não é o mais importante, é mentira, não é isso, né? Não é isso daí, não é o mais importante, mas vai na fé, tamo junto, vai se aventurar e sai desse cabresto de fábrica no Japão, tá? Mas sim, não se esqueça de utilizar meu código de indicação. Boa sorte, minha gente! A gente tá aqui, é parceria, tá? É que nem eu falei, eu acho que eu dei várias, né, dicas aqui. É, não tenho muito mais o que falar para vocês mas eu fico muito lisonjeada com o carinho de vocês, entendeu? Com tudo que todos os depoimentos que estão vindo, estão chegando para mim, né? Os agradecimentos e, e isso que me inspira, na verdade, é continuar fazendo isso, né? A, tipo montar esse material, por exemplo, para vocês, para poder é, fazer, né? É, e passar mais informação, ensinar e passei hoje o dia inteiro montando isso daqui, preparando com muito carinho para vocês. Espero que tenha ajudado, né, muitos de vocês. E, e são os depoimentos de vocês que me inspiram, entendeu? Então não deixem, tá, de me mandar. Às vezes pode ser que eu não responda rápido, mas eu não deixo de ver, tá? Essa é, é porque Existe uma limitação, eu sou mãe, faço outras coisas também, tem muita coisa para lidar, mas eu sempre vejo, eu fico muito feliz, muito feliz de sentir o carinho de vocês, e principalmente as pessoas que falam para mim, que se inspiraram, que começaram por minha causa, que né, que, minha, que a, o, o meu conteúdo ajudou de alguma forma, então isso daí que me dá mais força para continuar produzindo, continuar fazendo e dividindo essas experiências com vocês, tá bom? Então é isso, é, fica vou encerrar aqui, tá bom? Acho que eu não vou conseguir colocar. A câmera em mim, mas me acompanhem, quem não não é, não, me, não é meu amigo, tipo, não me tem no Facebook, me segue, me segue no Instagram lá, que eu sempre posto bastante coisas no feed, tem muito conteúdo também meu já, e também no, no YouTube, tá bom? Então é isso, gente. Uma boa noite para vocês. Eu vou encerrar a live e mandem o feedback de vocês para mim, tá bom? Um beijo!